Tá conseguindo aí? Tá conseguindo ter ainda? Tá. Bonito, muito lindo. Tem um aqui, parece uma. Hã? Agora, tudo bem, vamos lá. Essa aí parece o. Tô indo. Vamos, vamos lá derrubar essa outra aí. Vamos ver se nós conseguimos, eu e o Fabrício, conseguir derrubar essa aí. Deixa eu ver onde que ela está.